Compras feitas, olha a situação da minha dispensa. Gente, é muita coisa para organizar. Então, vamos que vamos. Eu quero separar tudo bem bonitinho, deixar tudo bem organizado. Para ver se eu recupero o espaço. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal Rantilando Cabapetas. Olha onde eu tô aqui, gente. Vocês viram aí que eu já dei uma mostradinha para vocês, que nós não temos segredo. Então já chega-se a assim, pá! Mostrando para vocês como é que tá a baguncinha desse ambiente aqui. Portanto, nesse vídeo que vocês vão assistir hoje, é eu dando uma repaginada nesse, nesse ambiente. Eu até tenho um vídeo no canal aqui onde eu mostrei para vocês uma organizaçãozinha que eu fiz aqui, mas já faz bastante tempo, pra ser bem sincera. E há tempo que eu tô querendo mudar. Organizar algumas coisas, tem algumas coisas que a gente tem que jogar fora e assim por diante. Mas é aquela coisa, né? A gente vai empurrando com a barriga, vai procrastinando, faz hoje, faz amanhã e na correria do dia a dia a gente acaba que se perde e é atropelado, né? É atropelado pela corrida, pela correria, pela trabalheira. Então, vocês já viram aí no início desse vídeo que eu fui lá no Action, comprei essas caixas de organizadoras aqui, comprei várias. Umas eu coloquei, as maiores que eu comprei, umas maiores que eu coloquei lá na minha lavanderia para organizar. E essas menores aqui, eu quero tentar ver se eu consigo organizar todo esse ambiente aqui, botar tudo arrumadinho, tudo ajeitadinho aqui dentro para ficar coisa mais fácil, sabe? Para ficar mais fácil, mais bonito. Vocês, ó, ignora essa minha cara de cansada. Agora já são. 8 e meia da noite. Eu, depois que eu cheguei do Action, que vocês foram comigo no Action lá, eu cheguei aqui, fiz um monte de coisa, passei com as crianças, fiz tarefa de casa, fiz jantar, andamos de bicicleta, andamos, andamos 12 quilômetros de bicicleta. E agora que eles foram pra cama, vocês vão para cama, que eu vou lá embaixo, na minha dispensa, organizar. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não sai desse vídeo, não. Fica aqui comigo, garra na minha mão. Ninguém larga a mão de ninguém e agora nós vamos começar a organizar esse ambiente. Eu tenho vários planos para esse lugar aqui, mas é claro, devagar e sempre. A primeira coisa que eu quero fazer é organizar, sabe? Deixar tudo certinho, tudo organizadinho, Pra depois eu partir para próximos projetos que com certeza ainda vão acontecer esse ano aqui na minha dispensa. Então é isso. Não vou ficar aqui de papo com vocês, não? Vou organizar aqui. Pra poder, né? Porque senão eu fico de papo com vocês aqui. Eu fico aqui, ó. Tricotando com vocês. Esqueço da vida. E eu tenho. Quero ver se eu tenho de organizar isso, esse lugar aqui o mais rápido possível. Então, não sai daí, não. Fica aqui que eu vou organizar aqui. Gente, eu tenho muito espaço aqui, mas é aquela coisa. Como tá? tudo espalhado, tudo assim, né, aqui é tudo meio misturado, quer dizer, não tá misturado, né, aqui tá, tá organizado, sabe? Mas eu quero botar as coisas mais juntas, então eu comprei essas caixinhas aqui, essas cestinhas aqui, e eu vou tentar é, colocar tudo aqui, né, eu comprei essa, não sei se vai dar, mas pra gente começar o processo, eu acho que já vai dar, já vai dar. Eu tenho muita coisa aqui e eu tenho muito espaço também. Mas como tá tudo meio assim, né, parece que não tem espaço. Então, vou começar. Tô aqui com um balde d'água pra ir aproveitando e tirando a poeira das coisas, né? E é aquela coisa, não é, um, não, é uma, não é um trabalho que a gente faz todo dia, né? Mas, de vez em quando, a gente tem que fazer pra coisa ficar, ficar mais bonito, mais fácil, mais acessível né? Para ficar tudo mais à mão da gente. Chega mais perto aqui de mim. E vamos, né? Vamos começar. Bom, vamos lá, deixar de papo e vamos botar a mão na massa, né? Eu fui tirando as coisas do lugar, né? Fui passando um pano, fui separando, fui colocando as coisas nessa cesta. Essa aí é a cesta de macarrão. Depois eu fui colocando os, açúcar, os açúcares nessa cesta. E vamos que vamos, gente. Passei pro outro lado, fui olhando uh, a data de validade. Fui jogando muita coisa fora. Sabe aquelas coisas que você vai guardando, guardando, guardando quando você vê? Venceu e você ainda não usou? Pois é. Agora eu fui pro outro canto e fui guardando os olhos. Aquela coisa, fui separando os produtos por, por sessão, né? Oi, gente! Voltei! Gente do céu! Hoje é um outro dia. Ontem acabou que ficou tarde e eu fui dormir. Gente, não imagina. Eu... eu imaginava que ia dar esse trabalho todo, mas não tanto, porque eu tô fazendo uma faxina mesmo. Sabe aquelas coisas velhas que a gente guarda, que a gente vai entulhando o canto? Tudo, gente, tô. Dando uma faxina geral. E ainda tem muita coisa pra fazer. Então hoje já é de noite de novo. Acabei de botar as crianças na cama. E agora eu vou pegar aqui. Não sei se eu vou conseguir terminar hoje. Mas eu espero que eu consiga. Mas já tô dizendo, já tô bem mais aliviada. Sabe, parece que já tá. Sabe as energias renovadas? E aquelas coisas? Então, vamos continuar. Eu tô muito feliz, tô, gost tô gostando bastante, mas tá longe de terminar. Então, vamos parar de papo? Vamos correr, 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 correr? Eu quero terminar isso o mais rápido possível, pra poder seguir com outras pelejas, com outros lugares e assim por diante, né? Porque é aquela coisa, a gente, não é, pelo menos eu não faço essas faxinas mirabolantes e organizações todo dia. Mas chega uma hora que não tem mais como correr Não tem pra onde correr, então a gente tem que pegar Então vamos Vem comigo Espero que, eu, que esse vlog, esse vídeo Sirva para te inspirar A também a tomar coragem E pegar, e todo mundo, gente Todo mundo tem um lugar na casa Bagunçado E que de vez em quando a gente tem que pegar Então, ó, bota meu vidinho para rodar aí E vamos ver, quem sabe eu te inspiro Vem comigo Bom, gente, no segundo dia eu fui ali separando, organizando essa área em cima onde a gente guarda os patins, essas coisas, sabe? Trocando de lugar. Fui posicionando todos esses lugares onde eu carrego coisas é, retratadas de bolo e assim por diante. Bom... Depois eu continuei, né? Colocando as coisas dentro da, da cesta, limpando a prateleira, né? Terminei as prateleiras e fui dar, tirar a teia de aranha das paredes, varriu os cantos, varriu o, a, a, o ambiente todo, né? Ou a, vai ter teia de aranha assim lá longe, gente. Aranhas chatas. Oi, gente, voltei. Gente do céu, hoje é o terceiro dia. Terceiro dia. O trem aqui, eu não imaginei. Eu imaginei que ia assim, ser, né? Que ia demorar um pouco, mas eu não pensei que era tanto. Mas enfim, eu dei aquela faxina mesmo que eu tava muito tempo precisando fazer. Joguei muita coisa fora, organizei, né? Tudo. Ainda não tá do jeito que eu gostaria. Mas vai, vai ficar faltando alguns detalhes, mas não dá nada, não. Né? Pra coisa ficar pronta, a gente tem que, tem que dar o primeiro passo. E no caso aqui, o meu primeiro passo foi começar a organizar. Cheguei do trabalho agora, a gente, tá muito, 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 muito quente aqui, tá 32 graus, tem um sol para cada habitante, tá muito seco aqui, 32 graus aqui na Alemanha é muito quente, porque a gente não tem ar-condicionado, aqui, por exemplo, na escola onde eu trabalho, nas escolas em geral, não tem ar-condicionado, então é muito quente, apesar que aqui a casa tem uma, uma proteção térmica boa, né? Lá fora tá muito quente e a casa toda fechada. A gente abre a janela de manhã, cedinho e à noite, pra ventilar, fecha a casa toda fora. Tá pegando fogo de calor e aqui dentro tá mais fresco. Então eu tô dando graças a Deus, porque senão, se aqui dentro não tivesse fresco, eu não sei não como é que ia ser. Mas tanto faz! A proposta do vídeo não é eu, eu dar a temperatura pra vocês não, né? É só, foi só um comentário assim. E agora eu cheguei, gente, ainda tá longe de terminar, tá longe de ficar, terminar não, tá longe de estar do jeito que eu queria, né? Mas a gente tem que dar o primeiro passo pra poder, pra qualquer coisa que a gente vai fazer na vida, a gente tem que dar o primeiro passo, não é? Então já dei meu primeiro passão, que foi um passão enorme, e agora eu vou dar uma limpada aqui. Gente, eu joguei muito, gente, não de tanta coisa fora que eu joguei, tô bem satisfeita, tá bem melhor aqui. Mas agora, então, eu vou pegar. Hoje eu vou terminar. Pelo menos essa parte mais grosseira, mais difícil eu vou terminar. Então, vocês fiquem aí, que eu vou passar dando um pau chão aqui, bem limpado, pra dar uma passada de pano aqui nesse chão, bem limpadinho. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou, tá? Então, fiquem aí ligadinhos, que daqui a pouco a gente conversa. Tá. Dentro, eu vou colocar todos a... aqueles papéis de embrulho, sabe? Resto de papel de embrulho. Que aqui na Alemanha, eu já comentei em algum vídeo, que a gente não tem aqui esse serviço quando você compra as coisas e tem o papel de embrulho. Então, aqui eu vou guardar todos os papéis, né? Sem... Mas é claro que eu já separei um monte, gente. Joguei um tanto de resto de papel velho. Sabe que você fica guardando, guardando. Você quer fazer alguma coisa? Vou jogar fora. Levei lá pra escolinha onde eu trabalho, para pra, pra onde eu trabalho, para as crianças brincarem, recortarem assim por diante. Então é isso, aqui não sabe, já limpei. Aqui dentro tá cheio daquela sacola de compra, gente, mas eu tô, eu tô bem satisfeita. Pra ser bem sincera, eu tô bem satisfeita com, com essa organização, hein? Gente, olha o espaço que sobrou aqui. Peraí, que eu vou mostrar pra vocês certinho, tá? Que eu fico só falando igual doida e não mostro. Gente, vocês me perdoem, tá? Por causa da iluminação aqui embaixo, é péssima. Eu tô com a minha, com a minha lâmpada a é minha. Como é que chama? Ring light, não, aquela grandão. Pra poder clarear um pouco. Então, vocês me perdoem por conta da claridade aqui embaixo. Eu acho que eu terminei. Vocês querem ver certinho como é que ficou? Vou mostrar, peraí. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, ficou assim né? Eu já achei que mudou muito. Olha o espaço que eu tenho agora, gente. Né? Coloquei um arranjinho ali em cima. Esse canto aqui, gente, isso aqui é uma área que eu ainda tô pensando, né? Como é que eu vou fazer para organizar esse lado, né? Porque aqui não posso tirar, aqui não posso mexer. Que é coisa, tudo coisa de eletricidade, energia. Então eu ainda tô. Ah, eu tenho que arrumar um lugar, um jeito pra arrumar isso aqui. Esse aqui é um freezerzinho que tá desligado, né? Tá vazio, tá desligado. Ali eu coloquei os papéis, restos de papel. Dentro daquela bolsa preta ali tem todas as sacolas de compra, né? Esse saco pendurado ali é uma coisa que eu também tenho que arrumar um lugar. Eu coloco as garrafas que a gente leva pra. Pra. Uh, entregar e pega o dinheiro de volta. tem esse, Eu tenho que arrumar ali um lugar. Né? A prateleira ficou assim. Gente, eu ainda vou mudar. Eu quero comprar uns adesivos para poder especificar certinho em cada caixa o que tem dentro. Né? Ali as bebidas ficaram todas juntas aqui, nesse lado. Né? Eu achei que já mudou bastante aqui nesse lado, gente. Essa essa prateleira, essa prateleira aqui eu, tô, eu quero mudar ela, eu quero reformar ela, mas não é agora, né? Embaixo com bebidas. Aqui eu tô pensando que eu quero botar uma cortininha aqui na frente, a luz piscando. Quero botar uma cortininha. Dali em cima ficou papel higiênico, papel de cozinha, essas coisas. Eu quero fazer uma cortina para botar ali para fechar, né? E daí tem esses panos aqui. Eu deixo esses panos aqui, porque aqui embaixo tem as porcelanas, né? Apesar que eu tô querendo comprar um armário antigo. Quero comprar um armário. Sabe aquelas copas antigas? Eu quero comprar uma. Acho que eu vou comprar da minha vizinha. Que a minha vizinha vai se mudar, né? Então ela tava falando que ela tinha ali uma se eu não queria. Então, acho que eu vou trazer. Eu tenho que ver, eu tenho que medir certinho pra ver se cabe. Eu quero reformar ela bem bonitinha pra colocar ali, pra botar todas as coisas dentro, né? Mas a princípio, acho que eu vou botar, vou dar uma cortina bem bonitinha pra colocar ali na frente, sabe? Pra, pra poder proteger um pouco mais as coisas. Mas eu achei que a princípio, de como tava, tá muito melhor assim. Né? Ali eu limpei tudo lá em cima, ali são os patins, uh, essas coisas, né? Aqui cada caixa tem uma coisa dentro, ali são os enlatados que a gente tem, né? Cada caixinha tem, tem uns tem feijão, arroz, ou tem os produtos, cada coisa tem, cada cada, cada cada caixinha dessa eu coloquei. O que você aqui tá fazendo? Deixa eu tirar esse aqui. Mas é isso, gente. É, é, foi o primeiro passo. Foi o pontapé inicial que eu dei nesse ambiente. E é isso. Fiquei bem satisfeita. Então é isso, gente. A proposta desse vídeo é para mostrar para vocês o pontapé inicial que eu dei na organização desse ambiente, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comentem aqui embaixo tudo que vocês acharam desse vídeo, que eu vou adorar saber a opinião de vocês. Caso vocês ainda não são inscritos no canal, por favor, clica nesse botãozinho vermelho de se inscrever. Se vem fazer parte dessa nossa rede de amigos que está crescendo a cada dia mais. Depois que você se inscrever, meta o dedo nesse sininho das notificações, porque daí cada vez que eu postar um vídeo novo o YouTube já avisa, tá bom? Me siga também nas redes sociais do canal, o Rotinando que eu vou Pedro, tudo junto, que lá na Grana canal tem postado sempre. coisa sempre posto umas coisinhas diferentes das coisas que eu posto aqui no canal. Gente, compartilha esse vídeo com aquele seu amigo, com aquele seu conhecido, que gosta desse tipo de vídeo, que, que, se, que se inspira e que se motiva assistindo vídeos assim. Compartilha com ele, que eu acho que ele vai gostar. Gente, então vocês não se esqueçam, tá? Esse aqui foi só o pontapé inicial. Nesse processo. Fiquem ligadinhos aqui no canal. Com certeza, logo, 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 logo mais vai ter mais mudanças aqui. E claro, que eu vou gravar tudo e compartilhar com vocês, tá? Então, então é isso, gente. Um beijo muito grande a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até o final. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!